Quando estava só, pude meditar no que de errado fiz pra poder falar. Como era boa encontrar alguém pra poder confessar todos meus desenganos, ajudando assim a me encontrar. Eu preciso muito encontrar a mim, como eu, muita gente tá vivendo assim. Mas não é preciso se desesperar, de cabeça feita é mais fácil se encontrar. Não é preciso se desesperar, de cabeça feita fica mais fácil se encontrar. Mais fácil se encontrar, mas não é preciso se desesperar, de cabeça feita fica mais fácil se encontrar.